Sejam muito bem-vindos ao segundo vídeo de análise dos commanders pré-montados de assassinatos na mansão Karlov. E hoje vamos falar sobre o deck verde, branco e azul que está na tela aí, deck do Morska Undersea Sleuth, né? Que também é chamado de Deep Clue Sea. Um deck de investigação de pistas, onde nosso próprio comandante diz que a gente não tem máximo de mão. Ou seja, um deck que provavelmente vai propor a gente aí a comprar muitas e muitas cartas, beleza? Lembrando que a gente vai ter análise dos 4 decks de Commander. A primeira análise já saiu ontem, tá? Então fica esperto aí se você não viu nossa análise do deck de... Foi esse aqui, ó do Boros, né? Do Nelly Borca, da Nelly Borca, na verdade, saiu ontem. E hoje eu vou fazer análise do deck do Morska. E os próximos vão sair nos próximos dias. Lembrando que quem é membro do canal, né? Quem tá aqui no YouTube como membro do canal recebe os vídeos assim que eu subo no YouTube. Todos os vídeos eu programo, né, para sair normalmente ali dia de semana, por volta do meio-dia. Alguns dias eu mudo, boto às 7 da noite, mas normalmente por volta do meio-dia. Então, por exemplo, as próximas 2 análises, uma vai sair no domingo e a outra na segunda-feira. Mas se você for membro ou membra do canal, você já tem acesso aqui aos vídeos, beleza? Lembrando que eu tô vendo analisando aqui na Liga Magic, tá, galera? Então, assim, a gente consegue ver o preço. Inclusive, esse aqui já saiu por R$630. O deck de ontem que a gente analisou, ele tá 355, então metade. Então, eu nem vi ainda a lista, tá? Eu não tô conseguindo acompanhar os spoilers de perto, mas isso é bem legal também porque gera um pouco de react, né? Eu acabo ficando com uma expectativa alta e aí vou reagir as cartas aqui, basicamente, junto com vocês, vendo a lista. Eu não sei a lista, tá? Vou ver aqui agora. E outra coisa importante de lembrar, eu vou fazer uma análise completa, o máximo possível, para ajudar principalmente a galera mais novata ou a galera mais indecisa a saber se esse deck realmente vale a pena, se é feito para você ou não, principalmente, tá? Lembrando que essa questão, de investimento em Magic não existe, tá? Os decks todos normalmente saem ali nos valores, às vezes ele tem alguma coisa que é mais cara, que vale a pena comprar pelo reprint, você quer para sua coleção, ou então aquilo faz a carta baixar um pouquinho de preço, você comprar ela como single em alguma loja, entendeu? A gente tá aqui tratando não sobre, cara, se vale a pena investir, mas sim se vale a pena pela diversão, por mais que seja subjetivo, né? Pela qualidade do deck, pelas cartas novas, se vai agregar a sua coleção. Pô, supondo que daqui a 6 meses você fique, cara, tô cansado desse deck, tá? Não quero mais jogar com ele. Qual a qualidade das cartas que tem nele pra eu poder montar outros decks? Eu acho que isso aí, num pré-con, é uma das coisas que mais conta, né? E os reprints também, né? Como eu já falei. Mas vamos lá, vamos analisar. Eu falei que eu tô vendo aqui pela Liga Magic, não era nem pra questão do valor, né? A questão do valor é importante, né? Mas pra ressaltar que... Lembrar vocês, né, que todo mês a Liga faz sorteio, né, aí cada mês ela varia, né, faz um sorteio de alguma coisa diferente. Esse mês aí são kits de pré-release de Karlov, da mansão Karlov, e a cada R$100 em compras pela Liga, no site da Liga você vê o preço nas lojas e você pode comprar diretamente pelo site da Liga. Tem o Liga Segura, Liga Paga, tem um monte de features aí dentro do site que te ajudam aí a ter uma compra segura, né, nas lojas. Por mais que você não conheça muito a loja. Então você gastou R$100, fez R$100 em compra, você ganha um cupom. E aí você usando no final da compra, você pode colocar um código. Se você usar o código Planinalta, você dobra esses cupons, beleza? Então é isso, vambora. Depois de, né, enrolar pra caramba aí. Eu sempre falo, vou começar o vídeo, não vou enrolar muito. E tô eu aqui enrolando pra caramba. Morska Undersea Sleuth, custo 3, 2/3. Você não tem o máximo de mão, ou seja, você pode ficar com mais de 7 cartas na mão sem problema, não vai precisar descartar. No começo da sua equipe você investiga, que é bem legal. Podia ser no final do seu turno, para ele entrar em campo e já fazer uma... Já colocar, né? Enfim, já ter uma vantagem por estar em campo, por ter entrado em campo, até porque esse carinha pode entrar em campo cedo. Podia, mas eu acho que no início da manutenção também é bacana, porque de qualquer forma garante ali, né, que, enfim, todo manutenção você tem uma pista. E não é como se fosse uma habilidade absurda que seus oponentes vão querer matar ele assim que ele entrar em campo de batalha. Toda vez que você compra a sua segunda carta, cada turno você coloca um marcador coloca dois marcadores +1/+1 nele. Cara, são três habilidades bem interessantes, tá? A última, ela acaba fazendo com que você queira, de repente, fazer com que ele seja um mecanismo para você ganhar jogos, né? Querendo ou não, o dano de comandante, você só precisa dar 21 de dano nos seus oponentes para matar. E se o seu comandante, ele cresce todo turno, de repente, né? Obviamente, num deck verde, branco e azul, você vai ter muito mecanismo de comprar carta todo turno, sendo que aqui são duas cartas no caso, né? Mas é bem provável que seu comandante cresça muito rápido, entre cedo em jogo. Se você consegue, por exemplo, fazer uma mana verde aí no primeiro turno e já fazer um bicho como uma ave do paraíso, por exemplo, ele pode entrar no turno 2, né? Dependendo de quantas peças ali de aceleração de mana você consiga colocar de turno 1. Tem várias peças legais que dá pra colocar e algumas nem tão caras assim, tá? Mas, enfim, provavelmente não deve ser a proposta desse deck aqui. Agora, se o deck ele tem outros focos principais de ganhar o jogo, esse daqui não seria o foco principal de você ganhar com o comandante, essa segunda habilidade ela é meio que um floreio, um plus, tá? É isso. A gente, como segunda opção de comandante, tem a Sofia, Dogged Detective. Já amei essa arte, tá? Tem ali a Sofia com seu goggles, com seus óculos ali de detetive. E um cachorro ali que, cara, eu esqueci o nome da raça desse cão, mas é um cachorro gigantesco ali, cara, que ele, nos desenhos animados, inclusive, essa raça eles usam muito pra usar como cão farejador, né, e tal. Quando ela entra em campo de batalha, você cria o Tiny, a Legendary 2/2, cachorro detetive verde, com atropelar. Maravilhoso, tá? E ela só custou 1 a mais que o nosso comandante principal. Você paga 1, sacrifica um artefato, tá? Uma ficha de artefato é importante. Você coloca o marcador +1/+1 em cada cachorro que você controla. E toda vez que um cachorro que você controla causa dano de combate a um jogador, cria uma ficha de comida e investiga. Cara, muito engraçado porque hoje mesmo eu tava lendo um comentário no vídeo que eu fiz uma review aqui de um Commander de Secret Lair de gatos e cachorros, né? Que é um Commander que a Wizards vai lançar. Na verdade, acho que ela já lançou a venda, não tenho certeza. E eu acho que ela acabou muito rápido essa venda, né? É um Commander lindo e, cara, né, gato e cachorro são os dois amigos aí, os dois pets mais queridos aí, né, do ser humano. Ah, Thiago, eu prefiro papagaio. Cala a boca, meu irmão. Tipo, gato e cachorro são os dois animais mais companheiros, mais, né, sei lá, enfim, mais parceiros aí, mais pets mesmo, né, comumente, no mundo todo dos seres humanos. E aí, a pessoa, ela deixou um comentário de que ela queria um deck focado em cachorro, até porque esse deck de gatos e cachorro, ele é muito mais focado em gatos do que cachorro, né, convenhamos. E aí a pessoa queria um deck focado em cachorros. Eu falei, pô, tem um comandante lendário, um cachorro lendário que poderia ser o comandante, só que, se eu não me engano, acho que ele é um mono white. E, cara, tá aqui, ó, se você quer montar um deck de cachorros, cara, Sofia Dog Detective é muito interessante pra isso, tá? Muito interessante pra isso. A gente pode até brincar, né, que a Sofia não é o comandante, seu comandante é o Tiny, né, o 2/2 ali, o Dog Detective. Cara, eu adorei, mas, assim, são duas cartas, na minha opinião, completamente, cara, nada a ver uma com a outra. Então isso já me gera um pouco de preocupação pra lista. Quando você tem dois comandantes assim, que eles não conversam muito, ah, não, Thiago, mas, pô, o Morska bota pista, a Sofia, ela sacrifica token de artefato pra botar marcador. Pô, mas o Morska é um peixe detetive vidalquiano, a Sofia é humano detetive, ela bota um cachorro detetive. Então, se a gente tá falando... E ela bota marcador +1/+1 em cachorro, não em detetive. Então, assim, na minha opinião, aqui já começando a análise com os comandantes, ele já não tem muita coisa a ver um com o outro. Me parece, a princípio, que o Morska é um comandante mais... interessante num deck que você não sabe, não tem uma ideia do qual é o objetivo. Então assim, se a gente for ver o deck aqui e ele botar um monte de cachorro, fizer muito cachorro, aí talvez a Sofia seja melhor. Eu acho que não vai ser o caso, tá? Não sei. Vamos dar uma olhada agora. Agora que a gente já deu uma boa analisada nos dois comandantes possíveis, vamos dar uma olhada. A gente vai ter Iluminador de Eldwall, custo 2, 1, 3, um espírito voar. Quando você investiga pela primeira vez, cada turno você investiga uma vez adicional. Show de bola! Vai ser um reprint da coleção. Jorael. Quando você compra a sua segunda carta a cada turno, você cria uma ficha de gato. Já tô... Ó, ficha de gato. Não é nem uma ficha de cachorro, uma ficha de gato. Até o final do turno, criatura você controla que tem o poder de base XX, onde X é o número de cartas na sua mão. Não sei se eu gosto dessa carta. Tem sinergia com o deck. Não é que não tenha sinergia com o deck, mas... Enfim. Krasis e Droid, maravilhosa. Cara, ela tá R$8 só, achava que essa carta era mais cara. Ela já foi mais cara um dia, tá? Krasis e Droid é uma carta maravilhosa, tá? É, não só em deck de Hidras, não só em deck de custo X, né? É, tem vários decks legais de custo X. Acho que é uma mecânica muito criativa. Mas ela em qualquer deck Simic ou que use as cores verde e azul, ela é uma carta muito boa. Quando você conjura ela, você ganha metade de X... E compra metade de... Ganha metade de X de vida e compra metade de X. Arredondado pra baixo. Ela tem voar e atropelar e ela entra no campo de batalha com X marcadores. Então se você pagar, por exemplo, 6 manas, ela vai ser um 4-4 que você ganha 2 de vida e compra 2 cartas, entendeu? É basicamente isso. Lonis, Cryptozoologist, custo 2, 1, 2. Toda vez que outra não token, criatura entra em campo de batalha sob seu controle, investiga. Legal, sinergia com o deck. Vira, sacrifica X... clues, né? O oponente alvo revela X carta do topo do seu grimório. Você pode colocar uma permanente não de terreno com custo de mana X ou menos entre elas no campo de batalha sob seu controle. Aquele jogador coloca o resto no fundo. Cara, e não precisa ser feito como feitiço. Maravilhosa essa carta no deck. Maravilhosa. Serene Sleuth, até porque, né, o nosso comandante também bota muita pista. Mais um motivo pra gente não usar a comandante alternativa. Serene Sleuth, custo 2, 2, 2. Quando ela entra em campo de batalha, investiga. No começo de cada combate no seu turno, né? No começo do combate, no seu turno, você investiga para cada criatura goldada que você controla. E aí cada criatura que você controla não está mais goldada. Cara, muito legal. Olha, vamos ser honestos, tá? Não é uma carta... que a gente diga assim, pô, ela é uma carta muito boa no Commander, ou cara, uma carta boa, eu não diria assim, ela é uma carta boa, não, ela me parece ser uma carta de sideboard. Pra quem não tá familiarizado com essa expressão, sideboard, normalmente no Magic, quando a gente joga um X1 em formatos de 60 cartas construídos, você tem 15 cartas que você tem no seu sideboard, que aí no jogo 2, e se necessário um jogo 3, você pode colocar essas cartas pra melhorar seu deck contra uma match específica. Então, não é todo deck que vai fazer as criaturas serem atiçadas. Vou usar o nome traduzido de gold pra atiçar, tá? Não é todo... Você não vai jogar contra... Porra, sabe? Não é atiçar não é habilidade como voar. Não é uma habilidade como atropelar. É uma habilidade específica que vem em decks específicos. A gente já tem uma quantidade grande de cartas, né? E de decks que fazem o atiçar... Temos, só que ainda assim eu acho que não justifica você ter uma carta que é sideboard dentro da 99. Porém, aqui, cara, não acho que seja, pô, ruim, não acho que... Não, assim, não tô criticando, tá? Por quê? Porque entre esses 4 decks existe o deck de atiçar, que foi inclusive o deck que a gente falou ontem, né? No caso, se você estiver vendo depois... do dia que lançou, alguns dias atrás. Então, legal. Legal porque ela entra e faz a pista. Se não tiver nenhum deck de atiçar na mesa, ela não vai servir pra mais nada, só entrou e fez a pista. Se tiver alguém com deck de atiçar na mesa, ela vai ser uma carta muito forte, porque ela vai fazer mais pista e vai tirar o atiçar das suas criaturas. Absurdo, tá? Absurdo isso. Como sideboard é absurdo. Ó, detetive do mês, custo 3, 2, 3, carta nova. Tem Ascender. Ascender é a habilidade quando você tem 10 ou mais permanentes, você ganha a bênção da cidade. Engraçado porque essa era uma mecânica de Ixalan, né? Não lembro agora se Ravnica já teve alguma... Não a Ravnica original, né? Mas algum Commander, alguma coisa assim que se passou em Ravnica tinha isso. Enquanto você tiver a benção da cidade, os detetives que você controla não podem ser bloqueados. Ótimo, porque esse deck tem muito detetive. Toda vez que você comprar sua segunda carta cada turno, você cria um detetive 2/2 azul e branco. Pô, essa carta é ótima, né? Diferente da Jorael, que cria gato, que não tem nada a ver nem com esse cara e nem com essa cara. Nem com Mosca, nem com a Sofia. Eu não vou chamar ele de Morska, não, tá? Vou chamar de Mosca, isso. Nosso querido Mosca Varejeira do Fundo do Mar. E nem com a Sofia, tá? Não acho a carta ruim, novamente. Só que, tipo assim, isso me incomoda, é isso. Já essa aqui é maravilhosa. Aí nós temos um fabricante da academia maravilhoso que a Wizards tem... Cara, essa carta era muito, muito cara. Ela era mais de R$60 e ela já tá 30. Por quê? Porque a Wizards está reimprimindo essa carta constantemente no Commander. E essa carta é maravilhosa. Ela tem que ser reimpressa mesmo. Cara, essa carta é aquela típica carta que, pô... Vale muito você pagar uns R$20 nela, sabe? Pô, porque ela é boa, cara. Custo 3, 1/3. Se você fosse criar uma pista, uma comida ou tesouro, você cria um de cada. Então, toda vez que você criar... Cara, isso aqui com o seu comandante na mesa, você na manutenção, você cria uma pista, uma comida e um tesouro. Velho, isso é muito forte. Só que não é uma parada tipo assim, isso é muito forte, mas, cara... Isso não precisa valer R$60, saca? R$100. Não precisa, mano. Então, pô, aí tenho que, ó... Bater palma pra Wizard, porque a gente cospe na Wizard quando a gente quer, quando a gente precisa, e normalmente precisa muito, mas de vez em quando, quase nunca, a gente precisa aplaudir também. A gente vai ter o Kraken do Nadir, toda vez que você compra uma carta, você pode pagar um, se fizer isso, você bota um marcador mais um nele e cria um tentáculo. Aqui a gente já vai vendo que temos um subtema aqui, tá? Primeiro é o tema de detetives, ou seja, detetives e pista, detetives e investigar, isso é o tema primário. Segundo tema, tokens, porque a gente vai estar falando de token de cachorro, token de gato, agora token de tentáculo. Então assim, vamos ver aonde que isso vai chegar, vamos ver qual que é as outras mágicas, outras criaturas, outras sinergias que fazem essa questão das, pô, não, é um deck de tokens muito legal, vale a pena, vamos ver. Temos o Tireless Tracker, maravilhoso, adoro essa carta, custo 3/3/2, quando entra terreno no campo, você cria uma pista. Toda vez que você sacrifica uma pista, bota um marcador mais um nele. Tá aqui seus R$8, essa carta também já foi bem carinha. Inclusive, preciso desse cara na minha pool, eu lembro que na última vez que eu queria comprá-lo pra minha pool, ele tava mais de R$20, eu acho, e aí era difícil de achar também, e agora mais fácil, mais tranquilo de achar esse menino, já tá R$8, espero que fique... Nesse valor aí também é uma carta de R$8, é isso, R$5, R$8, é isso. Selvala, exploradora retornada, custo 3/2/4, você tem o Parley, que habilidade é essa? Você vira, cada jogador revela a carta do topo do Grimório, e para cada não land revelada dessa forma, você adiciona uma mana verde e ganha um de vida. E aí cada jogador compra uma carta. Essa carta é muito boa nesse deck, e ela é muito boa herói, tá? Se tu tá jogando de verde e branco, inclusive muito utilizada em decks de group hug, né? Aquele deck que você ajuda todo mundo, dá draw pra todo mundo, etc e tal, e no final do dia você apunhala geral pelas costas. Toupeira do Cemitério, custo 3/2/4, quando você sacrifica uma ficha, você ganha 3 de vida. Não gosto desse tipo de criatura, a não ser que você tenha uma sinergia muito maneira de ganhar vida e trigar a outra habilidade, tá? Por exemplo, vou dar um exemplo aqui, né? A gente tem cara, joguei o Pioneiro essa semana lá na Epic, e aí joguei pela primeira vez contra o deck da Amália. A Amália, quando você ganha vida, ela explora. E aí tem aquela criatura lá de Ixalan, primeiro Ixalan, que quando você explora, ele ganha o marcador mais um e ganha vida. Então, loop infinito. Então assim, não necessariamente eu digo que tem que ter um loop infinito pra essa carta aqui, sabe? Mas ter uma carta estilo a Amália, que aí você consegue se beneficiar... Eu acho que melhora essa carta. Se não, cara, eu acho uma carta bem medíocre, sabe? Pra ruim. A Drix Neve, R$39. Eu nem sabia que essa carta tava tão cara assim. Custo 4/2/2, Ward 2. Essa carta aqui é de Strixhaven, né? Do deck de fichas, inclusive, de Strixhaven. Se ou mais tokens fosse criado sob seu controle, cria o dobro. É isso. Então, claramente um subtema de tokens, né? E aí a gente vai ter a Landra, olha que doideira, essa carta aqui tá R$38, se eu não me engano, ela é uma carta de Jumpstart, se eu não me engano. E olha só, hein, salve pro meu querido Fire Blast, porque é a carta da Caroline Gariba, ilustradora de Magic brasileira, e o Fire Blast coleciona aí, ó. Custo 4, 2, 4. Toda vez que você compra a sua segunda carta, cada turno você cria um Drakezinho 2-2 voar. Legal, parece até o... aquele outro menino, não sei se vai ter nesse deck. Eu acho que não vai ter nesse deck não, mas enfim. É o... Meu Deus, o Mono Blue lá que é comandante. Quando você conjura uma mágica... que faz o Drake, mas enfim, eu vou lembrar o nome dele, quando terminar de gravar o vídeo eu lembro o nome dele. Toda vez que você compra a sua quinta carta a cada turno, quinta, meu Deus, ela e os Drakes que você controla ganham mais X, onde X é o número de cartas na sua mão. Pô, assim, é isso, é isso aqui, que é uma carta que eu digo assim, mano... Vale a pena, saca? Tipo, pô, ela não é detetive, ela não tem a sinergia com os cachorrinhos lá, né? Mas ela faz o trabalho dela, ela vai sinergizar com as pistas, tá? Ela vai propor jogo, ganhar jogo. Pô, adorei. Nesse momento agora, ó, olhando aqui a, sei lá... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olhando a 13ª criatura do deck, sem contar com os comandantes, agora sim eu começo a achar a Jorael boa. Porque aí não é nem só os tokens que ela faz, mas principalmente o custo 6xx. Principalmente a segunda habilidade dela. A segunda habilidade dela é a habilidade pra ganhar jogo. Então assim, agora, entendendo qual que é a estratégia, né, do deck, pra mim faz todo sentido e agora sim pra mim é uma carta bem boa nesse deck, beleza? Agora a gente vai ver Beni Benassi, Beni Brax, Zoologista. Legal que é um deck que, assim, tem um subtema secreto nesse deck, que é zoológico. Não sei se... Não sei se vocês se ligaram nisso, tá ligado? As criaturas marinhas, gatos e cachorros, Drakes... Drake nem existe, né? Tope... Eu acho que pô, é uma mistura de animais fantásticos e onde habitam, é isso. É o subtema desse deck. Animais exóticos e pets, sei lá. Ó, custo 4, ele tem convocar, né? Criaturas podem ajudar a conjurar essa mágica, só você virar a criatura que você adiciona uma mana. Ele é um 3/2. No começo de cada end step, se você criou um token, você compra uma carta. Cara, muito bom. Esse cara... Meus amigos, por isso que... Cara, ainda tem uma carta... Meu Deus, cara. Esse deck... Eu tenho certeza... que esse deck já é o favorito da galera. Eu tenho certeza, sim. Eu espero que não tenha outro deck mais caro do que esse. E eu espero também que esse deck não saia absurdamente caro, tá? Esse deck tá valendo já muito... Gente, eu não tô nem na metade do deck, eu já tô falando. Já tô batendo o martelo. Esse deck tá valendo muito a pena de ser comprado. Porque, cara... Os reprints desse deck estão absurdos de bom, sabe? Não é só pelo valor, mas pela qualidade. Essa carta é muito boa, saca? E ela é muito boa nesse deck também. Enfim, R$70 e tem uma de 77 aqui. Vamos ter uma cartinha nova chamada Inocuous Researcher. É um centauro detetive, custo 4, 3, 4. Também tem Power Lay. Toda vez que ele ataca, cada jogador revela carta do topo do Grimório. Para cada não-land revelada dessa forma, você investiga. E aí, cada jogador compra uma carta. No começo da sua end step, você pode desvirar todos os terrenos que você controla. Se você fizer, você não pode conjurar mágicas até o seu próximo turno. Nossa! Tranquilo, porque você desvira tudo, você vai ficar só comprando cartas nos turnos dos oponentes. Maravilhoso. Isso vai ser caro, eu acho. Eu acho que isso vai ser caro. Provavelmente mais de R$50, eu acho, não sei. Tomara que não. Ethereal Investigator, carta da coleção, custo 4, 2, 3, voar. Ele entra em campo de batalha, você investiga X vezes, né? Sendo X o número de oponente que você tem. Beleza, se ele entra no começo do jogo, você normalmente vai investigar 3 vezes. Toda vez que você compra a sua segunda carta a cada turno, você cria 1/1 espírito. Beleza, tá na sinergia do deck. Ladra dos Turbilíneos, custo 4, 2, 2. Quando ela entra, cria 2 tópteros 1/1 com voar. Vira 2 artefatos que você controla, desvirados, né? E a criatura alvo não pode ser bloqueada nesse turno. Cara, essa menina aqui, por mais que ela seja uma carta batida, saca? Tipo, putz, ela é muito batida essa carta. Mas nesse deck ela é muito boa. Porque a gente tá criando ficha que é subtema do deck. A gente tá tendo a habilidade de virar 2 artefatos, que é o tema do deck, criar artefatos. Então você pode virar as pistas, né? E ela dá imbloqueável, pode ser pro nosso comandante, que vai estar cheio de marcador, entendeu? Então, ó, cara, meu Deus, esse deck aqui... Eu tô sentindo que esse deck tem um potencial de ser um deck muito forte num ambiente pré-com, cara, de verdade. Vamos ver como é que tá as mágicas. Talvez a fraqueza desse deck seja nas mágicas, na proteção. Porque, assim, um deck azul, verde e branco é um deck que não só você consegue ter... Você consegue ter ramp, consegue ter card vantage e consegue ter controle de jogo, sabe? É muito bom. Merchant of Truth, acho que é a carta nova também. Custo 4, 2, 5, voar. Toda vez que uma criatura que não seja token morre, você investiga. E as... Quê? Pistas que você controla tem exaltado. Exaltado é uma habilidade que diz que quando você ataca com uma criatura só, essa criatura ganha +1/+1. Eu tô vendo dois sentidos aqui nesse deck. Ou você vai criar um monte de bicho, de token de bicho, e vai ganhar no volume, tá? Mas se você tomar global, você ainda tem o seu comandante para conseguir vencer de dano de commander. Porque você tem marcadores nele, você tem como deixar ele imbloqueável, você tem como deixar ele exaltado com a quantidade de clues que você vai ter. Caraca, velho, sério, esse deck aqui é sensacional. A Sofia, a gente já falou. E aqui a gente tem... Meu Deus, tem outra carta de 60... Cara, a Wizards... Mano... Que isso, cara? A Wizards ficou doida. Shulani, né? Uma carta que eu acho que não teve reprint nela até hoje. Eu acho que é a carta que veio lá no Brawl, na primeira Eldraine que nós tivemos há, pô, 5 anos atrás, eu acho. R$77. Ela é um 2/4 vigilância. Quando você conjura uma mágica de criatura, você compra uma... Toda vez que você conjura uma criatura, compra... Whenever you cast a creature spell, draw a card. Tá. Toda vez que você... Tô ficando meio doido. Toda vez que você conjura uma mágica de criatura, você compra uma carta. E aí você coloca um terreno da sua mão no campo de batalha. Você pode pagar 3 e devolver a criatura que você controla pra mão do seu dono. Cara... Que no caso pode ser ele também... devolve a criatura alvo que você controla pra mão do seu dono. Meu Deus, cara. Meu Deus. Ótimo reprint. Extorsor aéreo, custo 5, 4, 3, voar. Toda vez que ele entra em campo de batalha ou causa dano de combate ao jogador, exila até uma permanente que não seja terreno. Enquanto aquela permanente estiver exilada, o seu controlador pode castar ela. Toda vez que outro jogador conjura uma mágica de qualquer lugar sem ser da sua mão, você compra uma carta. Cara, muito boa pra atrasar o jogo dos outros. Wave Sifter, custo 5, 3, 2, voar. Quando entra em campo de batalha, você investiga 2 vezes e ele tem evocar. Você pode pagar ele por 2, né? E quando ele entra, você já sacrifica ele. E aí você só fica com as duas fichas de pista, né? Esquisito. Réptil da Psicose. Nossa! Nossa senhora, isso aqui é muita maldade, velho! Velho! Custo 5, estrelinha. Poder e resistência dele é igual ao número de cartas na sua mão. Quando você compra uma carta, cada oponente perde 1 de vida. É isso. Pô, eu ia falar. Eu só espero que eles tragam uma arte nova, né? Essa arte tá cansada já dessa arte. Parece ali um bicho o Alien, né? O resgate firexianizado com o cérebro, no jato. Sei lá, mano. Eu acho que merecia uma arte nova. Se bem que ele é um firexiano. Agora que eu percebi, né? Ele foi atualizado pro... Antes eu acho que ele era só um horror, agora ele é um firexiano horror. É, aí não tem muito o que fazer, né? Canhoneiro capa, Cannoneer. Cara, eu passei esse cara aqui na Command Festa no passado ou retrasado, eu acho. Passei ele por uns R$50, R$60 na época, se não me engano. Tava querendo pegar umas cartinhas e tal. Fiz uma troca, fiz um troca-troca bacana. E bom saber que ele caiu de preço e bom ver ele reprintado aqui. Porque eu não me arrependi, né? Mas eu queria botar ele de volta no meu deck do Shurikai. Ele é um custo 6/4/4, tem improvisar. Você pode virar artefatos pra conjurar ele. Ele tem um ar de 4, então é bem difícil remover ele. E toda vez que o artefato entra em campo de batalha sob seu controle, você bota o marcador +1/+1 nele. E ele não pode ser bloqueado nesse turno. Muito bom. A gente vai ter o Dragão Cintilante, custo 6, 5, 6 voar. Enquanto você controlar 4 ou mais artefatos, você tem proteção. Você vira 2 artefatos desvirados e compra uma carta. Nossa, é idiota. Deixa eu só... Putz, agora... Não, eu acho que as fichas estão no final, né? Ele não botar... Ah, eu queria ver... Porque, olha só, se eu não me engano, e eu tenho quase certeza que eu não estou enganado, pista você paga 2, sacrifica ela. Aqui, ó. Artefato com paga 2, sacrifica esse artefato e compra uma carta. Não é igual o tesouro que você precisa virar. Então, olha que idiota, tá? Olha que idiota. Você tem um dragão na mesa e você tem 6 pistas. Você tem potenciais... 6, 7, 8, 9 draws. Por quê? Porque você vai virar 2 para comprar uma carta com ele. Você tem 6, você compra 3. E aí você vai pagar 2 e vai sacrificar eles e comprar mais uma carta. Então, nossa, surreal. Aí a gente vai ter Ezix, Fractal Bloom, se eu não me engano, também do deck de Quandrix, né? Custo 6, 4, 4 voar. Primeira vez que você fosse criar uma ou mais fichas durante cada um de seus turnos, você, ao invés disso, escolhe uma criatura sem ser ele e cria aquela quantidade de tokens que são cópia daquela criatura. Beleza. Aí a gente vai ter Coma, idiota essa carta. Mano, esse deck aqui, cara... Meu Deus, eu estou prevendo esse deck sendo a nova febre do Commander pré-com. Sério, nossa... Eu quero muito ver um pré-campeonato com esse deck pra ver se ele vai ser realmente tudo isso. Porque, cara, eu tô com medo, sério. Eu tô achando que esse deck, em questão de mágica, vai ser muito ruim. Quantas... Ah, ele tem 31 criaturas. Pô, muita criatura. Acho que dá até pra tirar algumas aqui, hein? Depois... se você quiser, você que tá assistindo aí quiser depois um guia de upgrades desse deck, que não vai ser muito difícil de fazer, a gente não precisa mudar muita coisa não, pra deixar ele um pouquinho melhor. E um pouquinho melhor ele já vai ser um deck muito bom. Deixa nos comentários aí, por favor, beleza? Até me perdi. Calma, meu Deus. Coma. Essa mágica não pode ser anulada. É uma serpente 6-6. No começo de cada upkeep, você cria uma croba 3-3, tá? E aí você sacrifica outra croba, no caso uma serpente, você vira permanente alvo e as habilidades não podem ser ativadas nesse turno, tá? Ou ela ganha indestrutível até o final do turno. É muito difícil de tirar uma coma da mesa. Muito difícil tirar uma coma da mesa. A gente vai ter Monitor do Pensamento, que joga Legacy, joga Modern aí, ó. Custo 7, 2, 2, afinidade por artefatos. E quando ele entra, você compra 2 cartas. Serpenteadora do Lixo, afinidade por tokens. Toda vez que um token entra em campo de batalha sob esse controle, você vira a permanente não terreno que o oponente controla. Ela não desvira durante a próxima etapa de desvirar forte. Tangle Trove Kelp. Custo 5, 6, 7, 6, 6. Ward 2. No começo de cada combate, sem ser pistas... as outras... Ah, porque ela é uma clue. Nossa, ela é uma planta pista. As outras pistas que você controla se tornam uma planta 6-6 em adição dos seus outros tipos até o final do turno. Paga 2, sacrifica ela, compra uma carta. Caraca, que doideira. Cara, mais uma carta aqui, mais uma win condition. Por última vez pra rainha. Cara, desnecessário. É isso, tá ligado? Mano, desnecessário. Custo 7, 2-2 voar Death Touch. Quando entra em campo de batalha, você cria 4 insetos 1/1 voar e Death Touch. Desnecessário, assim, over. Achei over, tá ligado? Desnecessário, né? Nem colocaria isso no deck. Pô, 31 criatura, mano. Caraca, não, é desnecessário. A gente vai ter um Planeswalker. Será que a gente vai ter um Planeswalker em cada deck? Tezzeret, Betrayer of Flash, custo 4, 4 de lealdade. A primeira habilidade ativada de artefatos que você ativa esse turno custa 2 a menos. Cada turno! Que você ativa a cada turno, ganha 2, custa 2 a menos. Todo turno você pode sacrificar uma pista por 0. Surreal. Paga 1, compra 2 cartas e depois... paga 1, ó. Sobe 1, compra 2 cartas, descarta 2 cartas, alimenta e descarta o artefato. O menos 2, um artefato alvo vira uma criatura. Não, tá... vira uma criatura. Se ele não for um veículo, o poder e resistência base vira 4/4. E menos 6, você ganha um emblema com... toda vez que um artefato se controla, se torna virado, você compra uma carta. Muito bron, rapaziada. Muito bron nesse deck. É isso. Aí a gente vai ter Espada em Arados, eu achei que não ia ter, tem, bom. Desordem na corte, exila X criaturas alvo, depois investiga X vezes. Devolve os cards exilados para o campo de batalha sob o controle do seu dono no começo da próxima end step. Caraca. Tá, isso, cara, essa carta é muito boa, é uma instantânea, não é um feitiço. Isso aqui você pode... Ah, isso se tem preço, eu acho que... Como tem preço, eu acho que é da coleção normal, tá? Cara, você tira a criatura do ataque que tá batendo em você. Você tira a criatura da frente pra você bater e ganhar o jogo. Mano, essa carta é muito boa, muito boa. Final da revelação. Você compra X cartas, se X for 10 ou mais, ao invés disso você embaralha seu cemitério no seu grimório, compra X cartas, desvira 5 terrenos e você não tem máximo de mão pro resto do jogo. Bom, ok, ok. Follow the Bodies, custo 3, Gravestorm e Investigate. Gente, não sei o que é Gravestorm. É isso, tipo, o que seria Gravestorm? Eu acho que Gravestorm... Pô, o que é Storm? É a quantidade de mágica que você conjurou no turno. Quantidade de mágicas foram conjuradas no turno. Gravestorm, provavelmente quantidade de cartas que foram pro cemitério nesse turno. Cartas? É, provavelmente, né, guys? Provavelmente. Então paga... Só que é feitiço também. Acho que feitiço deixou essa carta meio merda. Cara, eu tiraria essa carta do deck. Com todo respeito. Eu acho que não precisa. Pô, entre essa carta e, uma carta de controle forte... Pô, eu prefiro uma carta de controle forte. Confirmar suspeitas também acho desnecessária. Um anula de custo 5 pra você investigar 3 vezes. Completamente desnecessária. Não... Pff. Já são duas cartas aqui que eu acho bem fracas. Fumigar, bem ok, tá? Bem ok, uma global. Não é a melhor, não é a melhor global, tá? Mas eu acho bem ok. Eu prefiro cartas aqui nesse deck. Cartas do tipo, putz, a Eterizar, por exemplo. Essas cartas que quando o oponente te ataca, né? Então assim, eu não quero manter o estado da mesa vazio. Eu quero ter um controle sobre quem tá me atacando. Então, entendeu? É mais ou menos isso. Não acho ruim ter um fumigar, né? Obviamente que, pô, talvez você possa até trocar isso aqui por uma colher de Deus, que não tá tão caro assim hoje em dia. Fumigar, realmente, acho que é uma carta bem... whatever. Adeus já é uma carta muito boa, tá? Não esperava um adeus aqui. Aí, esse adeus aqui eu acho ok. Porque o adeus você resolve cartas que... você só resolve exilando, né? Enfim, e você pode escolher. Então, se você não quiser exilar seus artefatos, você não exila. E por último, extinção orgânica. Ele tem improvisar, né? E destrói todos os criaturas não artefatos, tá? Não artifact creatures. Não sei o quão é ok nesse deck. Teria que dar uma repassada aqui. Tem bastante... Na verdade, não tem bastante criatura artefato, não. Tem algumas criaturas de artefato, mas tem que ver se valeria a pena. Achei pouca mágica. Achei pouquíssima mágica, tá? Pra um deck... E a mágica é só azul e branca, tá vendo? Pra um deck azul, branco e verde, cara, dá pra melhorar muito isso aqui, tá? Então, talvez... talvez abrir mão de algumas cartinhas aqui, algumas criaturas, assim, não tão boas, tá? Cara, a base de criatura tá absurda, absurda, absurda. A gente vai ter aqui como... A gente vai ter, ó, o que dá pra perceber, né? A gente não tem mágica, não tem feitiço instantâneo, a gente não vai ter cultivar, não vai ter farseek, cartas pra rampar em formas de mágica. A gente vai ter em forma de artefato. Por quê? Justamente pelas sinergias que tem aqui no deck com artefatos. Então, Anel Solar, Ransom Note, já falei no outro deck, né? Deve vir um em cada deck. Custo 1, quando entra em campo de batalha você dá o sorveio 1, você olha do topo, pode botar no cemitério. Paga 2, sacrifica, escolhe 1. Você cloak the top card of your library, não sei ainda o que é cloak, falei no último vídeo que eu ia pesquisar o que era isso pra trazer e não pesquisei. Gold target creature ou draw a card, ou atiça uma criatura, cloak the top, a carta do topo do grimório, ou compra uma carta. Eu... não gostei dessa carta, tá, rapaziada? Mas eu posso mudar de opinião. É uma carta bem diferente em questão de jogabilidade. Não é parecida com nada assim que a gente tem hoje no Commander. Então, talvez essa carta venha mudar bastante o estilo de jogo. Talvez vire uma staple de Commander. Mas eu não gostei dela a princípio. Preciso vê-la em jogo. Ídolo do Oblivion. Você vira, compra uma carta, ativa somente se um token foi criado. Cara, não sei se eu gosto dessa carta aqui nesse deck, mas, ok, ok. É, Sinete Arcano, Sinete Azorius, Sinete Simic, Talismã, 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 os três talismãs. Bom, os três sinetes, os três talismãs. Cisto Urtigueiro, custo 3, arma viva. A criatura equipada ganha mais um para cada artefato e ou encantamento que você controla, equipar 2. Muito bom, tá? Você provavelmente vai pagar 3 e vai fazer um bicho, sei lá, 5/5 na mesa, 6/6, sabe? Sei lá. Nossa, Spine Statuary. As mágicas de não artefato você conjura, se você conjura, tem improvisar. Dá pra botar umas mágicas bem grandes aí, né? Porque os seus artefatos vão virar pra poder te ajudar a fazer. E lente de aumento... É, custo 3, vira uma incolor, paga 4 e investiga. Também não sei se tão necessário. Talvez, sabe, vai ter 12, né? Talvez isso aqui, talvez pudesse virar mais algumas mágicas de controle. E aí, cara, olha a quantidade de encantamento. Só achei assim, cadê estudo rístico nesse deck? Porque, pô, Wizard, esse deck aqui é o deck feito pro estudo rístico, né não? Esse deck aqui é deck feito para o estudo rístico. Investigação e andamento. Talvez com mais criaturas você controla a causa de combate do jogador, investigue. Paga 2 e a criatura do seu cemitério, você investiga e ganha 2 de vida. Tá, ok. Não sei. Assim, eu gostaria de ver essa carta em jogo, mas me parece que mais uma carta que eu trocaria por uma carta de controle, uma carta mais instantânea, com power level um pouquinho mais elevado. On the Trail, toda vez que você compra a sua segunda carta a cada turno, você pode colocar um terreno da sua mão no campo de batalha virado. Interessante, interessantíssimo. Armado com provas, né? Armed with Proof. É, quando entra no campo de batalha você investiga 2 vezes e as pistas que você controla são equipamentos em adição aos seus outros tipos e tem criatura equipada ganha mais 2, mais 0, equipar 2. Interessante também. Não sei se eu deixaria no deck não, mas é interessante. Nossa, olha, esse nome é muito bom. Atendimento de Matar. Custo 3. Quando entra em campo de batalha, você cria uma quantidade de comida igual ao número de oponentes que você tem. E no começo do seu end step, você pode pagar 2 e sacrificar uma ficha. Se você fizer isso, você cria um Rino 4/4. Interessante. Mistérios de Uvenwald, toda vez que uma non-token criatura que você controla morre, você investiga. Toda vez que você sacrifica uma clue, você cria um soldado 1/1. Percepção atemporal de Teferi. Se você fosse comprar uma carta sem ser a primeira... Sem ser a primeira da sua draw step, você compra 2. Então, cada carta... Isso aqui é maravilhoso, né? Isso aqui é perfeito. Cada carta que você compra... com a pista no turno dos seus oponentes, você vai comprar 2. E aí, gente, vai trigar tudo do baralho. Produção mecanizada. Encantar o artefato que você controla. No começo da sua equipe, você cria uma token que é a cópia daquele artefato. Se você controlar 8 ou mais artefatos com o mesmo nome, você ganha um jogo. Muito bom. Cara, esse deck, meu Deus. Esse é o primeiro deck que eu vejo, acho que em muito tempo, que ele tem várias... Ele tem... Que todos os subtemas do deck... se conversam de alguma forma e tem como objetivo ganhar o jogo, assim, tipo, não enrolar o jogo, sabe? Ganhar o jogo. Reconquista da Natureza, vai desvirar todos os seus terrenos na sua end step. Vai vasculhar o local, toda vez que uma criatura ataca você, um planeswalker, você investiga, também acho desnecessário, não colocaria. E Knowledge is Power, conhecimento é poder, custo 5. Criaturas que você controla mais X, onde X é o número de cartas que você comprou esse turno. Muito bom. Gente, daqui 10 encantamentos, provavelmente eu manteria metade, sabe? Sede de conhecimento, reconquista da natureza, produção mecanizada, percepção são... 1, 2, 3, 4 são com certeza eu manteria, tá? Com certeza. Os outros eu acho que provavelmente talvez On the Trail, Atendimento de Matar, acho que eu manteria uns 5, 6... encantamentos e investiria o resto em mais proteções, né? Cara, a galera vai hatear muito você jogando com esse deck se for num ambiente de pré-com, tá? Se for num ambiente de pré-com, porque, pô, mano, o deck é muito bom. E aí a gente vai ter, né, banco de areia isolado, terreno para reciclar, né, são 37, né, aí vários terreninhos de reciclar, muito bom, bounce land, caminho da ancestralidade, mais bounce land, triland, mais bagulho que recicla, cara, só 5 florestas, quando você quer ver uma base de deck pré-montado, se ela é boa, gente, é só você olhar a quantidade de terreno básico, cara, eu não tô acreditando que a Wizards, ela tá investindo em bases melhores. Não é que a base ela é super cara, ela é super boa, não, mas é uma base bem melhor, cara, porque assim, a gente não tem aqui, a gente não tem nem 20 terrenos básicos nesse deck, tá? Nem 20, e normalmente a gente tá acostumado a ver terrenos básicos, decks com 25 terrenos básicos, sabe, sei lá, ou mais, coisa absurda. Então, assim, deck bem bom, não tem nada que se destaque aqui. Que bom também, tá? A gente já teve coleções recentes com bases de mana que se destacavam muito bem. A coleção Doctor Who é uma delas. E essa aqui eu acho que não tem necessidade, porque o deck em si já é um deck incrível, incrível. Eu acho que assim, em questão de reprint é nota 10, é nota 10 em questão de reprint. O comandante secundário, vamos voltar a lê-lo, ele vai criar o 2-2, paga 1, sacrifica, ele bota o marcador +1/+1 em cada cachorro. Isso aqui não vai ajudar, tá? Porque não tem nada, não tem nenhuma outra carta que crie cachorro nesse deck. Não, isso não quer dizer que você não possa encontrar uma carta no Magic que faça tokens de cachorro, né? Que caiba nesse deck. Você não vai botar um rim sério nesse deck, por exemplo. Enfim, então ele não vai ter cara, ele não vai ser um deck completo, sabe? Tipo, uma carta completa pro deck. Inclusive, eu provavelmente tiraria a Sofia desse deck e montaria um deck pra ela, tá ligado? Um deck de cachorros, um cachorrinho, um deck bem flavor mesmo, sem se preocupar com power level. Montaria um deck flavor pra ela, principalmente se você tiver um grupo de commander que gosta de jogar nesse sentido, nesse estilo, né? Ah, Thiago, a gente tem todo tipo de deck mais forte, deck mais fraco, pé-com, deck meme, deck temático, enfim. É isso, botaria até outra coisa melhor no lugar dela, porque ela aqui nesse deck eu acho que, por exemplo, diferente de uma Jorael, que eu não gostei a princípio, mas agora, olhando a lista, eu entendo que a segunda habilidade dela é muito forte e pode ganhar jogos, essa aqui eu não vejo ela como uma habilidade que possa ganhar jogos. Então, primeiro, não trocaria o comandante primário pelo secundário, de jeito nenhum, e segundo, o comandante secundário eu não achei que tem sinergia com o deck, mas é uma cartinha bem legal, tá? Não no meu ponto de vista, assim, decks pré-montados, eles nunca vão ser perfeitos, nunca, sempre vão ter problemas, sempre. No caso, quando você tem uma carta que ela não é uma carta boa pro deck, sinergicamente, não é uma power, sabe? Tipo, aquela carta que por si só ela é uma carta muito boa, mas ela é uma carta criativa, uma carta que você pega e fala, quero montar um commander pra essa carta. Pô, valeu a pena. O deck é todo bom. E as cartas que não são boas no deck são cartas que são úteis em outros decks, outras situações, ou cartas criativas, ou cartas que te geram outros decks. Mano, perfeito. E é isso que esse deck é, tá? É isso que esse deck é. Eu espero muito que as lojas não venham rasgando sabe? A manga, chutando balde, chutando o pau da barraca no preço desse deck. Eu espero muito que os lojistas não façam isso, porque lembrando que o lojista, quando compra uma caixa, ele compra a caixa com todos os decks, tá, galera? Então vamos supor, o lojista pagou R$1.000 numa caixa. É óbvio que ele não paga isso, ele provavelmente deve pagar menos. Então, cada deck ali pra ele, né, custou R$250. Então ele vai vender cada deck, ele vai ver o lucro dele. Pô, eu tenho uma loja gigante, então eu preciso de um lucro bom, mas um preço competitivo. Então eu vou vender meu deck a R$400, né? Então ele tá vendendo ali o deck a R$150 a mais, né? Enquanto outros lojistas, de repente, vão vender a 380, 350, porque tem uma margem de lucro que não precisa ser tão alta. Enfim, só pra vocês entenderem. A grande questão não faz sentido, obviamente, não faz sentido pro lojista colocar o preço de todos os decks exatamente igual se a procura por um outro vai ser maior. Mas por que não, Thiago? Porque o lojista, ele não pode comprar o deck sozinho. E aí isso faz sentido, né? Então, por exemplo, pô, esse deck aqui muita gente quer. Então, pra eu vender muito desse deck, eu tenho que comprar muito dos outros também. entendeu? Então, assim, quanto mais eu compro desse, mais eu tenho dos outros em estoque. E aí, se eu vendo muito desse, mas os outros encalham, não fecha a conta. Espero que tenha feito sentido na cabeça de vocês. Só que tudo tem um limite. Tudo tem um ponto onde, cara, beleza, até aqui é aceitável. Passou daqui, não é aceitável. Vide o caso de Commander Masters, que a gente já tanto falou nesse canal e em outros canais também. Então, assim, eu espero muito que os lojistas não pesem a mão nesse deck por conta dessa, cara, desse custo-benefício absurdo que é esse deck. E, assim, por lista, tá? Pode ser que eu pegue esse deck e se tudo der certo eu vou ter acesso a esse deck aí por conta da nossa parceria com a Epic. Vou testar os 4 decks, tá? Pode ser que eu pegue esse deck, jogue e ache ele uma bosta. E ache ele horrível. Pode ser que aconteça. Independente, se você comprar esse deck e achar ele horrível, você ainda vai ter um deck muito bom na mão por conta das cartas que vem nele, que podem ir em vários outros decks ou ser criados novos comandantes com essas cartas. Agora, pela lista, pra proposta do deck, na moral, eu dou uma nota 9,5. Esse, pra mim, já começou o ano chutando a porta, o Wizards. Eu só vi 2 listas até agora, não vi as outras. Eu gostei muito da lista Boros, se eu não me engano, acho que eu dei uma nota 8 ou 8,5 pra ele. E eu tô dando uma nota 9,5, só não dou uma nota 10 porque, novamente, não existe pré-com perfeito. Não existe. Até hoje, pelo menos. Então, todo pré-com pode ser melhorado, e é o caso desse aqui, tem muita coisa que pode ser melhorada, mesmo assim, eu dou uma nota 9,5 pra esse deck. E agora eu quero saber de vocês, cara, eu não esperava isso de verdade, queria fazer uma análise mais rápida, né, sabe, meia horinha, mas, cara, esse deck é surreal, surreal de absurdo, assim, vale a pena... Valeu a pena cada minuto aqui comentando esse deck com vocês. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, deixa o like, tá? Se não são inscritos no canal, se inscreve aí pra ajudar o meu trabalho, porque também tem mais vídeo vindo pra aí. Tem análise de mais 2 decks ainda, vocês não podem perder. Ativa o sininho aí. E deixe nos comentários o que vocês acharam, se vocês concordam comigo, se vocês tiveram alguma divergência ali de análise de alguma carta ou outra. Deixa nos comentários pra gente trocar uma ideia, beleza? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Beijo no seu coração. Falou!